graça de Deus, declaro aberta a seguinte sessão e convido o vereador Daniel para fazer a leitura do texto bíblico. Livro de Salmos, o Salmo de número 15, no versículo de número 1. Guarda-me, Senhor, porque eu esperei em Ti. Eu disse ao Senhor, Tu és o meu Deus, porque não tens necessidade dos meus bens. Para os santos que estão na terra dele, fez maravilhosas todas as minhas vontades neles. Palavra do Senhor. Convido o secretário dessa casa para fazer a leitura da última ata. Ata número 2363/2016. Sessão ordinária da Câmara Municipal de Itumbiara, Estado de Goiás, aos 15 dias do mês de fevereiro de 2016, às 19 horas no local regimental. Reuniu-se a Câmara Municipal sob a presidência do vereador Edinaldo Pereira de Oliveira, secretariado pelo Edil Flauzino Domingos da Silva Neto. Em seguida, o senhor presidente solicitou o senhor secretário que efetuasse a leitura da ata da sessão ordinária do dia 10 de dezembro de 2015, que foi aprovada por unanimidade. Após a aprovação da ata, o senhor presidente solicitou do vereador Flauzino Domingos da Silva Neto, secretário da Câmara Municipal, que convidasse os vereadores Nilson Alves de Araújo, Daniel Jacinto Borges, Flávio Lucas de Freitas e Wilson Raimundo de Freitas, para manifestação de comprometimento que foi lido pelo secretário e repetido pelos vereadores, que de acordo com a sentença proferida nos autos de número 322-94, de 2012.6090016, que ordenou nova totalização nos votos apurados. Prestado o juramento, o senhor presidente declarou empossados os vereadores Nilson Alves Araújo, Flávio Lucas de Freitas, Wilson Raimundo de Freitas e Daniel Jacinto Borges. Compareceram ainda os vereadores Valdeir Jesus de Oliveira, Francisco Expedito Costa, Marcelo de Oliveira, Divino Olímpio dos Santos, Alcides Cota Pacheco Neto, Edinon Cândido Vieira, Cristiano Rodrigues, Adebraê Alves da Silva, Silviano Rodrigues Campos e Eliana Souza Nogueira. A única verificada de ausência justificada foi do vereador Marcelo Gomes da Silva. O trecho bíblico foi efetuado pela vereadora Eliana Souza Nogueira. Também estiveram presentes na Câmara Municipal, como visitas honrosas, o deputado estadual Álvaro Soares Guimarães, Diversão Dias Borges, Edson Cândido Vieira, João Maria de Oliveira, Edivaldo Moreira, José Antônio Soares, capitão da PM, Mauro César Borges, presidente do CDL, ex-vereadora Matildes Maria Vieira, Dionísio Rodrigues, secretário de administração, Neuza Guimarães, representando o prefeito municipal, Márcia Reino, secretária municipal do controle interno, Gilmar Vasconcelos de Faria e César Pereira Alves. Sequenciando os trabalhos, o senhor presidente abriu espaço para os novos vereadores empossados na presente sessão, para usarem a tribuna e fazer os seus pronunciamentos. Perdeu nada. Também usaram a tribuna todos os vereadores presentes para parabenizar os novos companheiros. Encerrando a sessão, o senhor presidente convidou o deputado Álvaro Soares Guimarães e a senhora Márcia Reimann, doutora secretária municipal de controle interno, para proceder o seu pronunciamento. Nada mais sendo a ser tratado, o senhor presidente declarou encerrada a presente sessão, determinando que fosse lavrada essa ata que, depois de lida e aprovada, levará a assinatura de seus responsáveis. Sala da sessão da Câmara Municipal de Itumbiara, Estado de Goiás, aos 15 de fevereiro de 2016. Uma questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador, primeiro secretário dessa casa, vereador Flauzini.
Gostaria de convidar o nosso suplente vereador, Gino Ligeirinho, para comparecer aqui e fazer parte da mesa com nós. Essa ata se encontra em discussão. Essa ata se encontra em votação. Vereadores favoráveis, plenos, contrários, se manifestem. Aprovado.